senhorias, o tempo de voo até São Paulo será de 41 minutos. Lembramos a proibição de fumar a bordo e que os cintos de segurança deverão estar apelados enquanto estiverem interessados, mesmo que os avisos do final de ataque simples estejam apagados. Esta aeronave dispõe de 3 lavatórios, sendo uma parte dianteira e 2 na parte traseira. Na parte traseira, para os exclusivos feminino. Para sua segurança, os lavatórios estão equipados com detectores de fumaça e a legislação proíbe interferência no seu funcionamento. Obrigada. Thank you.